ser dada a largada oficial. As últimas atletas chegando. É a 59ª edição da Corrida Nacional da Fogueira. Mais um evento com assinatura da administração 2009-2012. Vamos lá? Vamos lá, garota? Vamos lá, atleta. 5, 4, 3, 2, olha o prefeito! Atletas de patrocínio, mais um evento com assinatura da administração 2009 da Fogueira, 14 minutos e 23 segundos. Vem aí o atleta do Cruzeiro, Frank Caldeira! Os aplausos do torcedor brasileiro a completar os primeiros 5 quilômetros. Leonardo Viraquete mesmo prejudicado na questão do tempo da largada. Aí o potencial do Leonardo é fortíssimo, né? Os atletas de patrocínio, os aplausos, Ademar Caixeta e Leonardo Vieira Guedes. As primeiras atletas de patrocínio, Sandra Rabelo e Júlia Dayane. Aplausos 2009-2012, Prefeitura de Patrocínio, Assessoria de Comunicação. Vem aí, Frank Caldeira, atleta do Cruzeiro. O segundo colocado no masculino geral, atleta Ivanildo. Atletas do Cruzeiro, atletas de patrocínio, atletas do estado de Goiás, do Mato Grosso, de São Paulo, do Rio de Janeiro, de Brasília, atletas de todo o país.